Salve, meu querido. Não esqueça de entrar no grupo da Global Cards que está na descrição. Lá você vai comprar mais barato, assinatura Game Pass, Live Gold, jogos para Xbox e muito mais. Aproveita, link na descrição. Bora fazer o evento sazonal, gente? Lembrando, lista de dicas na descrição do vídeo para jogadores iniciantes. Não esqueça de dar uma olhada, tem muita coisa aí para te ajudar. E quem for adquirir o Overclock, não esqueça de utilizar o meu cupom. O link está na descrição. Hoje a gente vai pegar o Dubbest F250 e o Porsche Macan RR. A loja do Forzaton hoje tem essa Mercedes bonita pra caramba. E o Velociraptor, que eu acho que não é raro. Vamos fazer esse remix de exibição. Bora entrar aqui nesse remix. De todos os pilotos, de corrida ou não, e os sedentos por adrenalina que conheci, eles são os mais intensos. Quem diria, hein? Espero que tenha se preparado. Largou mal. Olha, eu não tô lembrado desse evento de exibição, cara. Que legal, hein? O Horizon 4 sempre tinha, né, evento de exibição. Em todos os eventos sazonais tinha um evento de exibição, né? Poxa, bateu no quê ali, cara? Olha, será que essa caminhonete aqui vai ser apelona nas corridas de cross? Será que ela vai ser OP? Caraca! Cuidado, meu brother. Quase que eu rumo esse gancho que tá atrás dela. Eu não sei o nome disso. Eu tô achando que eu vou bater nesses caras aí, ó. Que tá nesse negócio aí. No jet ski. Eu tô achando que eu vou bater neles. Por enquanto, não. Ó, tem um vindo ali, ó. Ó lá, ó. Tá quebrando tudo. Esse cara tá quebrando tudo. Ó, eu vi um burro ali, ó. Ó o burro. Ai, ai, se é que pode falar essa palavra hoje, né? O animal. É o animal. Olha aí. Top, viu? Top. É, salve todo mundo que tá chegando na live aí. Agora eu vou responder todo mundo. Estamos aqui fazendo evento sazonal. Esse aqui é o novo carro, né? Esse aqui é o novo carro, não é mesmo? Que vai chegar pra gente aí. Ele é rápido, viu? Bem rápido o carro. Acelera bem. A arrancada me decepcionou, mas de resto... Mano, o jogo... Eu deixei o meu jogo aqui. Tá no alto, tá? O gráfico tá no alto e ainda tá lindo. Eu acho que tá bem parecido agora com o Xbox Series S, hein? Eu acho que tá praticamente o Xbox Series S, só que com 140 FPS. Maravilhoso. Meu monitor, a máxima do meu monitor é 140 FPS. Então, eu deixei no alto, né? Pra... Minha placa de vídeo é uma 3070. Eu não sei pra onde eu vou. Quase que eu vou pro lado errado. Esse evento aqui parece que não termina. 89%. Olha que doido. É, dessa vez foi bem sincronizado. O último evento de exibição... Foi terrível. Vamos fazer a placa de perigo? Temos que pular aqui 240 metros. Vamos lá, vamos com o Rimac, tá? Pneu de rally. Tem duas configurações desse carro. Tem com pneu de rally, tem com pneu de para andar no asfalto. 276 metros. A tunagem dele tá compartilhada, tá? Temos um desbravador. Tem que chegar lá em menos de 15 segundos. Bora lá, mano. Eu vou começar de quarta marcha. Essa primeira entrada aqui vai devagar, tá? Vai devagar. E eu já tô indo pelo lado errado aqui, ó. Vai por aqui, ó. Tem uma estradinha bem ali em cima, ó. Tem uma estrada que pergunta... como é que é? Se minha mãe sabe se eu gosto de frango? Oxe, que tipo de frango você tá falando? Frango na panela de pressão, todo mundo gosta. Aqui, gente, ó. Aqui, ó. Ai! Pronto, tá compartilhada a tunagem do Hoenig RS200 Classe S2.
Temos corridas de cross country, classe A. São três corridas com esse ícone aqui, tá? Classe A. Tá compartilhada a configuração do Jeep. Gente, eu não gosto de utilizar retroceder na corrida que eu faço no evento sazonal. Eu não gosto. Eu só gosto de utilizar retroceder mesmo é no modo rivais, treinando. Ou quando eu me lasco numa corrida online, que eu não gosto de ficar esperando aqueles 5, 4, 3, 2, 1. Mas nas corridas assim, é se eu me lascar, eu tento de novo. Bora. E eu tirei a trava do gatilho, tá? Ontem eu tirei a trava pra jogar o Assetto Corsa. Fui jogar o Assetto Corsa e eu vi que o Assetto Corsa o pessoal não tá curtindo tanto, né? A galera não tá tão raipada. Pelo menos nem sempre, né? Eu fui pro Forza 7 e o pessoal tava mais raipado ainda. Eu tirei a trava, mas eu vou falar pra você aí. Eu acho que com a trava o cara tem... Eu não sei se o cara tem vantagem de velocidade, de entrada de curva. Mas uma coisa é certa, o cara erra muito menos. Você erra muito menos comparado com quem joga sem a trava. Por isso que tem muito jogador e tá certo, velho. Se, tipo assim, se tem controle elite, todo mundo precisa usar. Não, eu gosto de ganhar as corridas tudo. O Bubble Bee tá falando que não precisa ganhar as corridas. Eu gosto de ganhar tudo. Eu gosto de ganhar as corridas. Ó, o cara tá passando por baixo da arquibancada. A travinha ajuda, mano. A travinha ajuda. Controle Elite tem, mas eu não... Depois eu vou trazer dicas de como perde o cheque. É só você olhar o chat. Você quer perder o cheque? Olha o chat. Pronto. O pessoal usa muita gente usa a trava. Isso é desde o Motorsport 4. Mas é muito bom jogar sem, porque você fica mais rápido no controle de frenagem. Só que o Horizon 5, eu espero que arrume esse bug que tá acontecendo. Mano, freia, carro! Nessa curva azarenta. Temos uma corrida de rally, classe A. São três corridas com esse ícone aí do Cupra. Tá compartilhada a tunagem desse Cupra. Ele tá lá no centro de mensagem para você resgatar. Gente, olha só, uma dica aí pro pessoal que quer subir o nível de tunador para vender qualquer carro por 20 milhões. Pega esse carro aqui, copia as peças dele e compartilha para você subir seu nível. Acho que é... a melhor forma, né, do cara subir o nível dele. Godé, eu e o Arquimil, a gente montou tranquilo o PC. A única coisa que aconteceu que eu fiquei com medo dele não funcionar direito, mas como era a primeira vez que eu tava montando esse PC aqui, eu demorei umas 3 horas, porque eu montei, tipo assim, eu tive que abrir o gabinete todinho. Eu tive que colocar As fãs, eu tive que, mano, do zero, montei do zero o PC pela primeira vez. Tive que colocar a placa-mãe no gabinete pela primeira vez e tá funcionando de boa, cara. Tá até hoje aí. Eu fiquei de cara, foi a primeira vez que eu montei um PC. Eu nunca tinha montado. A única coisa que eu faço é tirar o processador, tirar a memória, esses trem pra dar limpada, né? Agora, montar o PC do zero foi a minha primeira vez. Moço, na hora que ele ligou, eu fiquei feliz demais. Meu Deus, esse carro aqui só faltou o freio. Só faltou o freio. Mano, o esquema é esse, velho. É pegar esse carro aqui, ó. Que ele tá no... Ele tá lá no centro de mensagem. E esse evento só pode correr com esse carro. A galera vai começar a pesquisar a tunagem desse carro igual louco. Aí que é a hora de você pegar a sua e deixar compartilhada. Pro seu nível subir. Isso ajuda demais se o cara chegar... O cara conseguir fazer 20 milhões. Vender qualquer carro por 20 milhões, né? Porque o cara precisa ter no mínimo 50 mil downloads de tunagens.
Viu a atualização da Assetto Corsa? Não, eu não vi a atualização da Assetto Corsa. McLaren? Vai ter uma McLaren nova aí? No Assetto Corsa? Eu quero ver. Aí sim. Nossa, olha o tanto carro tá sujo. Manos, vamos fazer aqui a caça ao tesouro. Confira os desafios do desbravador dessa semana na página de façanhas de O Mundo em Evolução. Se você puder descobrir todas as três trilhas, o tesouro será seu. Entra na página de façanhas, vai em O Mundo em Evolução, aperta RB, vai em desbravador e clica nessa segunda opção. Vamos começar aqui, ó, nesse lugar aqui, tá? Olha, ó, vamos atravessar esse balão verde aqui e ir seguindo esses balões vermelhos aqui, ó. Eu tô de Hornig RS200. Meu Deus, freia, freia aqui, ó. Devagar. Mas eu acho que pode pegar qualquer carro, né? O pessoal tá dizendo que não precisa derrubar os balões pra concluir essa parte aqui. Tem que fazer em menos de 9 minutos. Caraca, isso aqui deve demorar, hein? Será que a gente vai ter que cortar até... encontrar todos esses balões? Vamos lá, vamos lá. Vamos completando aqui. Entra aqui, ó. Eu espero que não precise derrubar esses balões, né? Mas o Alan disse que não precisa. Vamos lá. Parabéns, Reis, pela sua evolução aí no game. Vamos lá. Ah, já tá ali marcando. Parece um local ali, hein? Ali, ali, ó. Tá vendo? Ó, é aqui, ó. É bem aqui. É aqui? Deu certo? Ah, concluiu. Concluiu. Vamos fazer essa outra façanha aqui, ó, de baixo. Mano, o segundo desbravador tá nessa posição que eu tô aqui, ó. Bem Guanajuato aqui embaixo. Vamos ver se é nessa direção. É nessa ali, ó. Bem por aqui, ó. Vamos lá. Aí é só... é rapidão, conclui. São três, tá? A outra... essa aqui é Guanajuato, a outra vai tá lá em Mulegue, certeza. Pelo menos essa aqui não tem muita árvore na nossa frente pra atrapalhar, né? Vamos lá, vamos lá. Não precisa bater nas bolinhas, pelo que eu vi. Vou pular aqui. Gostei desse bagulho aqui, hein? Gostei dessa... 9 minutos pra concluir. Tomara que não seja longe. Tomara que seja bem próximo, igual foi a outra. Vamos lá, vamos lá. É, mano, é muita coisa pra ganhar. Ixi! Ai, ali, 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 ó. É muita coisa pra... pra ganhar pouco dinheiro. Pronto, concluímos essa aqui, ó. Falta mais uma. Essa aqui é no ponto mais sudoeste do aeródromo. O terceiro e último tá nessa localização aqui, ó. Nessa localização. É só passar por ele aqui. Aí depois que a gente concluir, já era. Olha o tanto que tá fácil isso aqui. Esse trem aqui é fácil demais. Consegui sozinho. Pessoal da live aqui não me ajuda, pelo amor de Deus, eu tenho que descobrir tudo. Tem um tal de pupete aqui que só enche o saco. Ah, Maria, eu tenho que fazer tudo aqui, gente. O pessoal do YouTube, deixa o like aí, que o pessoal da live aqui não me ajuda. Cadê? Ih, eu já tô perdido. Eu já tô perdido. Me ajuda, pessoal da live. Galera da live. Ah, é ali, ó. Eu nunca precisei da ajuda do pessoal. Eu sempre consegui sozinho. Vamos lá. Ih, rapaz, pra onde eu vou aqui, gente? Ah, é ali, ó. Vamos lá, vamos concluir aqui o objetivo. Ai, ai. Bom, o pessoal da live, eles vê no vê lá no Reddit como é que faz e vem pra cá me chamar de burro. Muca não sabe fazer, Muca é burro. Parece que você nasceu sabendo. Cadê? Esse aqui tá difícil, hein? Cadê? Ah, é pra cá, ó. É pra cá. Vai que é aqui, general, ó. Vamos, vamos. Você tem... você tem que seguir... você tem que seguir as bolas, entendeu? Esse Forza tá estranho. Primeiro ele dá um Cupra. Dá um cu pra nós e depois tem que seguir as bolas. Olha, concluiu. O tesouro fica aqui mesmo, ó. Pronto.
Olha só, desafio de foto. Tire uma foto da vista selvagem perto do equipamento de câmera ao norte das cascatas de Água Azul. É bem nessa localização aqui, meu mano, ó. Perto das cascatas azuis, vai ter um balão amarelo próximo dela, tá? Vamos fazer o rival mensal? É só dar uma volta nessa pista sem bater em nada. Lembrando, não pode bater na parede. Se bater, vai sujar a volta e não vai valer, tá? Tem que fazer certinho. Vai na paciência. Vai dar tudo certo, né? Não, pessoal do chat. Pessoal do chat não tem paciência. Me ensina as coisas devagar. E eu fico aqui morrendo de raiva e o pessoal me chama de burro. Porra. Vamos lá, ó. Não pode bater em nada e eu vou lá e bato. Quer ver? Oh, o carro é bonito, hein? Ele é um conceito, né? A cor dele é bonita, cara. Esse roxo é, com contraste com essa cor em bronze, né? Uma cor em bronze, parece. Muito bonito, hein? Deveria ser a combustão esse carro. Gostei muito dele, ó. É um SUV, né? É um SUV. A Cupra gosta de fazer SUV. Nunca vi. Ah, é prata perolado? Temos o segundo rival mensal. É a mesma coisa. Não pode bater em nada. E nem perder o cheque. Vamos lá correr com esse... É um caminhão isso aqui, né? É um caminhão. Não pode bater nessas paredinhas e nem perder o cheque. Olha, ele tem um barulho. É artificial, né, esse som. Vai ter um barulho legal o carro, né? Gostei, ó. Ih, vai bater! Vai bater! Um barulho elétrico misturado com o som de caminhão. Eu acho que não é só o som da bateria, não, viu? Esses carros, eles têm um som artificial também. Eu tô sentindo um grave nesse som de bateria. Ó, dá pra escutar um... É bonito o carro, hein? É bonito, bonito. Será que vai ser bom? A velocidade máxima dele é 170, né? É, aqui deu 171. 171 km por hora. Lembrando, não bata em nada, meu querido. Não estrague... A paisagem. Será que vai até 170 nessa reta? Vai não. Vamos fazer o colecionável, gente. A gente tem que bater em 10 recortes de lobo encontrados perto da Playa Tranquila. Mano, está bem nessa localização onde está o meu carro, tá? Bem aqui você vai encontrar vários. Tem um na minha frente. Se você quiser, vai na aba online, depois Horizon Solo. Aí você bate nele, aperta o retroceder, bate nele novamente, aperta o retroceder e fica fazendo isso aqui até aparecer a mensagem do Forza dizendo que você concluiu. Não tem segredo. Vamos para a corrida online. Mano, tá compartilhada a tunagem do DBX, do Formentor, do Bentley, Land Rover. Vamos lá, vamos lá. Agora eu tô com um pneuzão off-road, né, pra esse carro. Cuidado pra não pegar o pneu errado, tá bom, meu brother? Já trincou o... Como é que é o nome desse negócio? O meu teto solar panorâmico. Já trincou ele, olha. Pode encostar. Calma, William. É um bot. Um bot que se chama William. Vamos lá, vamos buscar aqui esse primeirão pra gente ganhar 50 pontos de bônus, né? Eita, eita, eita. Freia, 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 freia. Tô sem a trava, viu, gente? Tirei a trava pra jogar outros jogos aí. A trava que deixa o jogo mais... Eu acho que deixa ele mais... O jogo fica mais seguro,
Mas talvez você não fica mais rápido, né, com a trava, mas você fica muito seguro. A chance de você errar é muito menor do que ficar sem a trava. Só que sem a trava eu acredito que o cara fica um pouco mais rápido, né? Porque ele tem um pouco mais de suavidade, vai frear pouco, porque ele fica com receio, né, de travar. É isso. Tem um cara que tá vindo rápido, hein? Acho que é um Bentley. Acho que é um Bentley o carro dele. Muito rápido. Esse aqui eu fiz mais pela estética, né? Pra ficar bonito. Carro bonito. Vamos arrochar aqui. Parece que ele quer correr mesmo. Bora arrochar aqui pra ver se nós conseguimos ficar na frente desse cara aí. Ele tá de quê mesmo? Ele tá de Bentley, né? Esse Bentley é brabo. Vamos lá, corre. Corre, que o cara quer ficar na frente. Meu Deus, eu tô perdido. Pra onde eu vou? Aqui. Aí errei já, já era. O maluco já colou na banca, bora. É... emoção à flor da pele. É vem ele. É vem ele, a milhão. Agora ele passa, agora não tem jeito mais não. Eu já vou entrar aqui, já vou adiantar a frenagem. Ihu! É da hora, né? Olha os caras, o Mike Brown vem falar que não tem competitivo aqui. Não, não tem não, fica aí, miséria. Olha o cara tá vindo ali igual o Satã. Bora fazer o Forza Tom, gente. A gente tem que pegar uma Land Rover 1972. Land Rover 1972, tá na mão. A gente tem que vencer uma corrida de cross country na classe C. Vamos fazer essa corrida aqui, ó. Ó, a gente pode entrar aqui com um carro, né, selecionado. Você vai em criar projeto. Tá selecionada a categoria. Classe D. Configurar, coloca nível turista, uma volta, manhã limpo, confirmar, publicar e entrar no evento. É só vencer essa corridinha aqui, já era. Só vencer ela. Eu vou ver se tem espaço para compartilhar a tunagem dela para a galera testar. Bora lá, ó. Uma voltinha só. É um bom que essa pista é rápida, né? Coloca no nível mais fácil lá e... chega o bet, meu brother. Chega o bet que vai embora. Dá nada. Bonitinho esse carro aqui. Esse carro me lembra aquele filme do... como é que é o nome do velho? É... aquele cara que é comediante, que é caçador de animais, detetive de animais. Nossa. Ai, é muito massa, velho, aquele filme, velho. Meu Deus. É... Jim, o quê? O nome dele? Ah, esqueci o nome dele, velho. Não é novo, é filme... é, relativamente... tem até o desenho dele. Ace Ventura, caraca, velho. O carro do Ace Ventura. Ou, oh, aquele cara lá, pra mim, ele é um gênio. A gente tem que ganhar 2 estrelas em qualquer desbravador. Esse desbravador aqui é muito fácil, vamos fazer ele. Mano, tem que pegar uma distância boa. E eu entrei muito lento. Aí é só vir por aqui, ó. Por esse lado aqui, meu amigo. Pra subir essa ladeira aqui, o turbo tá morrendo. Essa aqui, chegando em 20 segundos, ganha 3, né? Mas o objetivo aqui é ganhar 2. Vamos ver se em 15, 13, 3 segundos dá pra ganhar 2. Vamos ver. Agora a gente tem que ganhar uma habilidade de destruição extrema. Beleza. Aqui dentro do circuito de Baja a gente consegue. Olha, é só você ficar pulando e saltitando e ficar aqui que nem um vândalo, quebrando as coisas aqui em Baja, tá vendo? Aí você vai ganhar essa habilidade. Terminamos o Forza Tom. Terminamos o evento sazonal. Lembrando, lista de dicas para jogadores iniciantes está na descrição. Quem for adquirir Overclock, não esqueça de utilizar meu cupom que está na descrição do vídeo.